E aí, turma, beleza, gente? Tudo bem com vocês, pessoal? Como é que vão por aí? Espero que todos estejam bem. Nós aqui estamos bem, graças a Deus. Iniciando aqui para os amigos mais um vídeo. Ontem eu estive buscando o gado lá pro lado do pasto lá. A gente trouxe eles para cá pro curral. Estive mexendo com eles ontem aí, batendo um medicamento pro couro deles. E a gente fez uns trechinhos de vídeo e vamos estar colocando aqui para os amigos acompanhar, beleza? A gente trouxe eles ontem, o touro a gente não trouxe. E o touro a gente não encontrou, né? Não viu ele. Daí hoje ele amanheceu na montanha lá, pela manhãzinha eu vi ele na montanha, no morro aqui, mas ele não desceu para cá não. Aí eu coloquei um sal para eles ontem aí, coloquei um sal hoje novamente. E estamos aí, observando o gadinho bem de perto. Agora a gente vai estar soltando eles pro morro. Vamos estar soltando eles para a montanha aí, pro pasto, né? Estão fechados aqui no varjeiro. Daí agora a gente vai estar soltando. Estamos aproveitando aqui para ficar um pouco junto com os animais aqui, né? Olha como são mansinhos, gente. Alguns deles bem mansinho, né? De boinha para mexer, para chegar perto. Eu vou estar separando aqui o bezerrinho da dengosa. O bezerrinho da dengosa, ele pulou o chiqueirinho dele lá, amanheceu junto com o gado. Eu preciso separar a dengosa com ele, para a dengosa não subir o morro, né? E que o bezerrinho a gente está tirando o leite da vaca todo dia, né? Então a gente tem que prender ele durante a noite para a gente tirar o leitinho da dengosa no outro dia cedo. E hoje ele amanheceu fora. Eu esqueci de passar a corda em volta lá, que tem que pegar mais uma faixa lá no chiqueirinho dele, que ele pula, né? Ele é meio nelorinho. Daí ele pula lá. Aí não deu para tirar o leitinho da dengosa hoje. Agora eu coloquei um sal aqui no coxo, deixar o gado terminar de consumir o sal ali. Daí a gente vai soltar eles para baixo. E eu vou estar abrindo um caminho para um outro pasto lá do sítio, uma outra montanha lá. Vou abrir um caminho hoje. Ontem eu fui com o motosserra para me abrir o caminho lá, mas não deu muito certo, não consegui achar o caminho antigo. Tinha muita madeira também para dourar. Eu vou abrir um caminho por cima lá. Ô, Milk! A Milk batendo na vacona, gente. A Milk lá. A Milk tá grandona, ó. Bonita, Milk, bem gordinho. O gado tá bonito, gente. Tá bem gordinho também. Tão limpinho, né? Mas eu comprei um medicamento nessa semana e vou estar aplicando neles aí um ivermectina, né? Mas tão bem limpo eles, tão bonito. Ontem eu passei mais um medicamento no couro deles, então aguenta aí mais uns diazinhos. Mas a gente vai fazer um ivermectina para germinar eles, né? Por dentro, por fora, né? Couro e barriga, né? E a gente trouxe nessa semana. Eu ainda não fiz o reforcinho ali do tronco, pessoal. Teve gente que falou que eu inicio o serviço e paro, né? Não finalizo. Mas a gente, justamente, a gente acaba começando uma coisa, não finaliza, porque a gente tem outras coisas para fazer, né? Então daí a gente às vezes começa aqui, faz um pouco aqui. Aí a gente tem a outra coisa que é mais urgente, a gente tem que fazer lá e assim por diante. Mas a gente vai dando sequência. Então o tronco ali eu não dei sequência porque eu estava aguardando para ver se a gente ia conseguir fazer um tronco novo já, né? Para poder lidar com o gado. Ou se eu ia ter que reformar aquele ali até sair o nosso outro curral, né? E pelo visto o nosso curral vai demorar ainda um bom tempo. Curral novo aí, vai demorar um bom tempo aí. Então vou ter que dar sequência ali naquele tronquinho ali velho, fazer um reforço nele mesmo, para poder fazer vacina no gado, porque senão não tem como fazer vacina. E o nosso curral tá parado por enquanto, o serviço das madeiras, né? O pessoal foi para onde eles moram lá. E aí hoje eu recebi uma mensagem, era para eles estar voltando nessa semana. Aí o rapaz me mandou uma mensagem hoje, falou que não vai conseguir
vir nesse mês. Então provavelmente vai vir só no outro mês, na outra lua, na outra minguante. A minguante começa nessa semana, no caso hoje, né, dia 28. Então só vai vir daqui a outra minguante. Então mais um mês aí, vamos ter que aguardar. Enquanto isso eles vão finalizar os serviços que eles têm para lá, para depois voltar, né? Então a gente vai ter que ir se virando como pode. A nossa reforma que a gente fez era aquilo ali mesmo. Parte de cá, como eu disse, não ia reformar, porque minha intenção não é fazer um serviço muito... gastar material ali, gastar prego, para depois desmanchar, né? Depois aquela parte ali a gente vai ter que desmanchar tudo. Então eu não quis fazer a parte de cá. Só reforcei a parte de lá mesmo, do curral, e agora tem que reforçar o tronco lá, reformar o tronco para poder fazer a vacina, e aí tá ok, né? Beleza, gente, vamos pra lida então. Vamos ver como é que vai ser nosso dia de hoje aí. O tempinho tá meio virando pra chuva. Eu até tô com a Zoe lá já enciada já, com sela, né, pra ir subir o morro. Eu ia ir a pé, mas é bem longe daqui pra lá. Então eu vou ir com a mula. Aí eu deixo ela pastando lá e vou fazer meu trabalho. Mas não sei se não vai vir chuva. O tempo tá virando pra chuva. Tá uma garoinha bem fininha. Aí se não garoar, eu vou subir o morro. Se garoar, daí eu vou ter que ficar no barraco aí. Ficar de boa. Né? Ontem a gente esteve trabalhando lá. Tivemos... Olha o cabelão aqui, ó. Tivemos torando bastante madeira no meio do pasto lá. O gado poder entrar no pasto, né? Entrar no meio, né? Não tive mostrando o serviço de ontem, mas... A gente esteve lá na lida, né? Tem coisa que a gente não consegue estar mostrando, fazendo um serviço e gravando, né? Mas tive trabalhando com motosserra ontem lá, torando várias gaias de madeira para o gado poder entrar no meio do... Tem como olhar com esse fiapo de cabelo, eu esqueci de colocar o boné hoje. Tivemos mexendo lá para o gado estar entrando mais no capim novo lá. É muito alto o capim lá, o gado não entra não. Tem umas partes de novilha aqui, gente, que tá já enchendo o ubre. A manchadinha lá que o pessoal tava perguntando, ó. Manchadinha tá bem adiantada. Acho que não vai um mês, a ubrinha dela desceu bem. Tá bem adiantadinha ela. E quando tiver mais próximo, a gente vai ter que deixar ela pro lado de cá no pasto bom, no pasto limpo, né? Não vai dar para deixar eles ir para lá. Tem duas novilhas que tá bem adiantada. Aquela novilhinha da minha esposa, que veio lá da dona Elza. Tá lá. Ela no sal e a manchadinha, duas que estão bem adiantadinhas aí para parir. Logo vai estar trazendo bezerrinho aí. Manchadinha acho que nem vai um mês não. Encheu bastante nessa semana. Tá bem adiantadinha ela ali, ó. Bora então, gente, vamos que vamos. Oi, desce. Aô! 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 Aô!
Aô!